Aqui no meu quarto, eu faço meu pacto de ser quem eu sei ser. Não importa o que acontecer, com medo e coragem, descubra a vantagem de ser quem eu sei ser. Não importa o que acontecer, eu ando assim, me visto assim, eu danço assim. E às vezes parece errado, não é pra mim fingir sorrir sem achar engraçado, beijar sem ter se apaixonado. Em breve, a festa mais esperada do ano será nos cinemas. Larissa Manoela, hein? Meus 15 anos. Já sem ter se apaixonado.